Olá, o meu nome é Marisa Ferreira. Os meus projetos normalmente iniciam-se com observações empíricas, registros fotográficos e imagens de arquivo. O meu trabalho desenvolve-se em desenho, pintura, protótipos e escultura, onde eu exploro o real, o imaginário, a forma, a estrutura, fragmentação, a repetição e a materialidade. Trabalho sobre uma vasta gama de materiais, referências e escalas. Os temas da minha prática artística são a materialidade, a memória, a regeneração e, mais recentemente, a noção de economia circular. Desde a minha residência artística na Fundação Michelangelo Pistoletto em Itália, no outono de 2017, o meu trabalho começou a focar sobretudo no estudo de ruínas industriais e em processos de desindustrialização nas recentes décadas, bem como o seu impacto nas pessoas e nos lugares. Aí encontrei paralelos com a minha própria experiência de ter nascido num contexto de perda e declínio industrial que caracterizou os anos 80 e 90 na região do Val do Abo, no norte do país. Interessa-me como é que estruturas arquitetónicas de património industrial abandonado podem ser usadas para compreender um passado coletivo. No meu trabalho, investigo o que existia nestes lugares, reinterpreto e crio perspectivas alternativas numa tentativa de criar um arquivo urbano antes destes edifícios serem demolidos ou convertidos. São peças essencialmente construídas com materiais industriais, nomeadamente o ferro e o vidro, que caracterizam a arquitetura do início do século XX. Interessa-me investigar como o passado pode ser imbuído em identidades narrativas para reconstruir e reimaginar o futuro. Interessa-me o processo de construção da memória individual e coletiva e a ideia de Ruins in a Reverse, de Robert Simonson. Lost Futures, uma escultura que criei para a Arte de Paris de 2020, não exposta devido à pandemia, evoca o plano Voisin de Le Corbusier, datado de 1925, um projeto urbano não construído para a cidade de Paris, organizado por 18 torres de vidro colocadas numa grelha ortogonal e um espaço verde semelhante a um parque. O plano previa a demolição da área de maré para combater a precariedade do saneamento, as doenças e a superlotação para propor o que Le Corbusier chamou de cidade radiante, onde 3 milhões de pessoas viveriam coletivamente. A obra à escala, realizada com base nos desenhos de arquivo encontrados na Fundação de Le Corbusier, foi construída com vidros e espelhos descartados, suportados por uma estrutura de inox que nos faz refletir sobre o impacto do modo de produção capitalista que caracteriza o mundo moderno. Interessa-me explorar ideias de sustentabilidade e economia circular, não somente em termos conceituais, mas também enquanto processo criativo. O meu mais recente projeto, There Are Others Here Than Me, apresenta débris industrial como matéria-prima. Esta série é composta por vários protótipos arquitetónicos montados em estruturas monolíticas que refletem os legados da arquitetura modernista. Cada estrutura é composta por vários fragmentos cujos podem ser organizados em várias combinações, como jogos de blocos de construção infantis, que se apresenta como uma metáfora para o modo de vida pré-fabricado à arquitetura do pós-guerra. Ao colocar estes protótipos lado a lado, podemos entender que eles possuem uma linguagem geométrica ou espacial para romper com o paradigma utópico da cidade da ordem e do sistema total, para refletir os valores na nossa sociedade como construções não permanentes. Obrigada.